sabendo que o outro tá gostando? Eu não sei, é por sério, coisa de Deus, né? Porque, né? Ah, porque só no olhar um do outro, se sabe, certo? Né? Mesmo? Tá, não falava nada? Não conversava? Não, daí conversava, mas conversava é longe, não. É, não. Sem encostar, né? Não, capaz. Ah, mas o seu Antônio falou que gostava da senhora, que tava gostando, apaixonado pela senhora. Então, mas aí falou, mas só que era assim, de longe, né? Nós conversávamos, mas era de longe. Ficar perto, né? Os pais eram muito bravos, que eu falei pra vocês. Mas no começo eles ficaram se olhando quanto tempo até ele vir falar com a senhora que tinha, que tava gostando? Ah, demorou um tempo, né, Dai? Eu vim do Serrano, eu tinha 23 anos, cheguei aqui e conheci ele. Ele tinha 19. E era moleque. Ele era moleque. Molecão. E aí, ainda fala já começaram a se olhar. Aí já começa a aí já tinha as amigas, né, que levava e trazia, né? As amigas levavam e traziam as palavras, mas a palavra mais da boca das amigas, né? A Júlia Norato, que era a nossa amiga, levava de mim pra ele, trazia dele pra mim, assim. E foi assim quanto tempo? Assim. Mandando recadinhos? Ah, foi um tempão, mais de um ano. Depois que começamos aí a conversar mesmo. Jura? Mais de um ano só assim mandando recadinho, apaixonada? Pra lá e pra cá, é. Ah, vida é coisa. E nos recadinhos ele falava que queria casar com a senhora? Falava. Ai, Antônio. Só que ela era jovem ainda, né? Daí falava que ela era jovem ainda, tinha que esperar um pouco, né? Esperei 3 anos, não tem problema. Ai, meu Deus do céu. Então, foi seu único namorado? Ah, não, pra lá eu tive mais namorado. Ah, teve. Depois daí pra cá foi ele. E era tudo namorado assim, que ficava olhando? Era tudo longe só mesmo. Era namorado pra lá e pra cá, não. Aí esse tempo era assim mesmo, né? Não tinha. E como é que aconteceu que um dia ele resolveu falar com seu pai? Como é que foi pra namorar de verdade mesmo? Como que resolveu namorar de verdade? Ah, daí falar com o pai, aí eles não falavam, daí a gente mesmo quando comentava com os pais da gente, né? Eu comentava com meu pai, que eu tava gostando dele. E a minha mãe queria, que ela morreu, mas daí ela falou assim, falava, a última palavra que ela falou, olha, com esse aí eu quero que você case. Mas ela morreu, né? Antes ela conhecia ele. Conheceu, então. Conheceu ele. Aí ela morreu, né? Mas ele foi na sua casa? Ele passava na estrada ali, que eu morava na beira da rua. Ele passava pra baixo, pra cima, assim. E tinha um cavalão muito bonito, ele passava no cavalo, subia, descia no cavalo. Dava desculpa de dar safo cara lá em cima. E essa ficar na janela. Ficar na janela. Ah, jura? Só dando tchau assim. Só sabia a hora que ele ia passar. Eu sabia, eu vi tinha um porteiro perto de casa ali. Antigamente tinha esse porteiro, né? Hoje não tem mais, mas tinha um porteiro. Batia o porteiro, eu já vi que era ele. Que vinha vindo. Aí eu já ficava na janela. Mas só se arrumava pra ele, não? Não arrumava nada, só achei que nem hoje mesmo, ela assinava tudo. Não tinha importância, simplicidade, né? Não, não tinha problema, né? O que importava era o sentimento. O que importava é gostar, né? Um do outro, não adiantava sentimento, não adiantava roupa bonita, não ligava pra isso, não, né? Tava falando pro seu Chico Edir, eu pus sapatinho no meu pé, eu tinha 14 anos. Eu escutei ontem, eu vi a sua filmagem, meu, então, 14 anos. Porque ainda fui trabalhar, saí do Serrano, sabe lá onde nós estávamos aquele dia? Sim. Da casa da Rosana, onde eu morei. Elogia, a casa da Maria José, você já foi? Seu Chico, você já foi lá? É, um pouco pra cima, né? Pra cima da Maria José. Bem perto daquela pedrona, né? E lá atravessava, lá ia nos venãos, trabalhar, arrancar pasto, enxadão, pra ganhar uns trocadinhos pra comprar um sapato. Ô, Dona Maria, quando vocês andavam descalços, botava alguma coisa no pé pra aliviar? Não, não botava nada, era o pé assim, livre mesmo. Não, mas assim, eu digo assim, não botava banho de porco, pra, não rachava o pé? Rachava tudo, aí ponhava banho de porco mesmo. Pra hidratar, pra não... Porque devia machucar, tá? Quando racha, fere, rachava, né? Tudo, Deve até sangrar, né? Quando sangrava racha. Mesmo. É? É, sangrava o pé da gente, né? Mas botava só pra dormir à noite, não? Como que é? Ou qualquer hora? Essa não, apoiava no meio do dia também, assim, né? Pra gente trabalhar, pra proteger. Ficava macio. Matava o porco, tirava aquela banha e guardava, pra gente... Foi passar no pé, passava nas mãos, as mãos partiam tudo, né? Mas quando tava lá e tava muito frio, mesmo assim ficava com os pezinhos tudo gelado. Não tinha brusa, não tinha brusa de frio, mas tem hoje as brusinhas. Tinha brusa de frio? Não. Ué? Não tinha nada, andava só com a roupinha mesmo, sem brusa de frio. E aguentava o frio? Aguentava. Mas sentia, né? Sentia, mas aguentava, era jovem, né? A gente jovem, a gente aguenta tudo, né? Hoje fosse eu, não aguentava mais não, né? Hoje tem que ter sapatinho, tem que ter duas brusinhas por cima da outra, né? Poxa vida. Dona Maria, ontem a gente tava vendo o filme que a gente fez, né? Que eu filmei. A senhora tava pegando sabugo ali, né? No paiolzinho, né? Tá. E aí a Adriana perguntou, mas esses sabugo, como que eles têm isso aí? Vocês plantam milho? Planta milho, né? Plantam ali, né? Chaca de milho, de nada. E usa pra alguma coisa esse sabugo ou é só pro fogo? Ah, é pra fazer fogo mesmo, né? Pra cozinhar também é bom. Pra cozinhar? Lá pra fazer fogo lá também é bom. Não é só pra fazer brasa, não. Ah, e outra coisa, esse ferro que a senhora tem não é o seu ferro antigo. Esse ferro é novo, né? Não, não é novo, não, é o antigo mesmo. É? Mas esse é o antigo? Esse é o antigo. Mas desde quando que a senhora tem esse ferro? Desde que casou? Eu
Não, depois, eu tinha o outro, daqueles uns anos, o mais antigo, se você já viu. Que tem um bico na frente. É, tem um bicão grosso assim na frente. É. Era aquele que eu tinha, depois quebrou, daí comprou esse, mas foi... Então esse aí tem muitos anos, né? Uns 50 anos, assim. Já tem uns 50 anos. 50 anos. Nossa. É porque teve gente que olhou e falou assim, mas esse modelo não é um modelo velho. Esse ferro deve ser novo dela, não, né? Não, não é novo nada, é porque o povo não via isso mesmo. O povo não vê porque. Não vê mesmo. O povo de hoje tá vendo tudo mais diferente, é tudo ferro. Não, eu ganhei um ferro, até foi engraçado. A dona Selma, das meninas aqui, me deu um ferro pra mim, ela comprou um vapor e me deu outro ferro dela, sabe? Elétrico. Elétrico. Aí eu chegou aqui, os abenitinhos dela solteiro, meu filho. Ah, mãe, vamos passar a roupa já pra nariz. Eu falei, não, eu não quero não, tenho medo dessas coisas. Ah! E catou o ferro, pôs a roupa pra ensinar mesmo, foi passar. Quando ele ligou na tomada, deu um estouro, o ferro veio parar aqui no meio da sala. Minha sala é de chão, até furou o chão. Mas não é pra ser mesmo, então, né? Não é pra usar essas coisas. Aí eu não sei o que aconteceu. Se foi o negócio da luz, que não tá, né? Não sei lá. Às vezes é a voltagem, né? Não sei o que aconteceu. Eu sei que deu um estouro, ele deu um soco na mão dele, o ferro veio parar aqui. Aí eu falei, ó, pode jogar ferro no mato, eu não me defio hoje em dia, eu quero desse ferro. Jogar no mato, Jogar mesmo, porque tem muita lixo, né? Vou pro mato, não sei pra onde. Porque tem muita lixo, cheio de oito de cheiro que passa aí, eu não tenho. Não sei nem que nem fazer o lixo que tem, mas eu penso que será assim. Mas não tinha tanto lixo aquele tempo. Não, mas não juntava. Não tinha plástico, não tinha nada. É não só tinha quando alguma coisinha quebrava mesmo, que eu fazia lixo, né, assim. E não tinha esse lixeiro que tem hoje. Hoje fico bom de ver, meu povão de São José vem aqui, junta 3, 4 sacos de lixo, quando eu cortei, eu tava ainda falando, nossa. Verdade, né? É verdade, Deus, como junta lixo hoje, né? A senhora quase não tem lixo então também, né? Não, eu não junto muito não, porque as coisas que é assim, casca de laranja, tudo quanto é casca eu jogo na horta. Daí dá adubo orgânico. Isso. Eu jogo tudo lá, lá é lixo. Agora o povo que vem de fora tá acostumado com o jeito dele. Esse aqui é casca de limão, casca de alho, casca de laranja, vai pôr tudo na sacolinha. Vai enchendo a sacolinha. Vale, depois que eles vão embora, eu vou passar nesse caso. Daí que é de casca, que eles vão na hora. Ah, e que essa, que eles não separam. Ah, não, eles separam. Mas só não fala pra eles separarem? Ah, eu não falo nada, eu não sei. Não, é de costume, que eu tá cansado de falar que é pra separar, né? Mas aí agora eu não, já levo assim, casquinha de escolha, até eu já jogo na hora. Junto, né? Eu junto só lá, litro de óleo, né? Essas coisas assim, que daí não tem outro jeito. Aí põe separado também. Faço reciclar e já põe no lixo. E a senhora não usa embalagem pra fazer vaso, essas coisas assim? Botar, fazer mudinha de planta, não? Não, não uso, não. Não usa, né? Não, porque assim eu já ganho muito vasinho, eu tenho tanto vaso aí pro quintal, aí tá cheio já. Já tem muito, nem né? Faço vasinho. A senhora ganha muito? Ah, ganho, nossa. Meu aniversário, no meu casamento de 50 anos, eu ganhei uns 10 vasos de flor. Nossa senhora. Aquele vinha orquídea de tudo quanto era lado, orquídea daquelas mais bonitas, mas não adianta aquelas orquídeas de vaso pra nós que não... Ela não vinga, né? Não vinga, não. Ah, vinga, não tem, morre tudo. Por causa do frio? Não, não sei o que acontece, porque sério, enxertado, essas coisas, né? Tem que ser na minha aí, é tudo que eu falei pro seu Chico, é tudo veio do mato. Essas meninas não é que veio de vaso, não. Suas orquídeas é tudo mato? Tudo é que veio lá do ar do paião. A faca que arrumava lá ia dando pra mim, eu fui plantando as árvores. Mas essa olho de boneca também, não? Também? Eu também, tudo da roça mesmo. Tudo da roça. Não é como não tem nada de lado aqui, não. Aqui eu ganhei muito, mas tá os vasos aí, porque morreu tudo. Sei lá, se é lá, expõe alguma coisa, né? Onde tá na parte flor lá. Pode deve ser. Cuidar com alguma coisa. Eu acho que na casa a gente não cuida, né? Porque a gente não tem o seu preparo, daí morre. Às vezes é o lugar também, a orquídea não gosta de qualquer lugar, não. É, deve ser. Agora essa aí que eu tenho, sabe, viu? Tá por fora da casa, as árvores tá cheia. Tá cheia de orquídea. Beleza, né? Eu levei na igreja, eu fui na igreja lá faz uns 15 dias já. Olha lá, tá aqui, tá. No Santista que tá. A turma acha bonita, entra na igreja. É uma coisa que tá no pé, assim. Porque qual igreja que você levou lá? Aqui no sítio. Só viu a igreja ali? Viu? Ah, sei, no bairro ali. No bairro. Tá vindo ali embaixo, né? Depois a senhora pega de volta? É ali que eu faço a oração. Quando algum que tá meio brotado, aquele brota na água, né? Eu trago de volta, põe na água, o outro joga fora. Ah, tá. As minhas amigas levam pra ele. Tem uma amiga minha que já tá no quintal, daí achei. Da ela leva tudo pra casa dela. Ai, que legal. Tira do vaso, ela leva pra lá. Então tá bom. E a senhora fica sempre aqui no seu dia a dia? Quase me sai, sai bastante. Não sai nada, eu saio só fazer alguma visitinha, eu saio, né? Quando tem a pessoa doente, eu saio, mas passear tudo. Só aqui mesmo, cuidando da visitinha. E quando vocês vão pra missa, dona Maria, vocês vão de que jeito? Vamos a pé. E vocês vão de a pé até lá, né? Vamos a pé, só que meu filho, depois, eu quero voltar a pé, porque eu gosto muito de andar, mas ele não gosta. Dá quanto tempo a senhora indo a pé até lá? Quanto tempo demora? 40 minutos, né? 40. Ah, uma caminhada boa, gostosa. É. Não, vai ser dinho, vamos a missa cedo. Minha caminhada gostosa, não tem tanta subida, então não, dá pra caminhar gostoso. Daí depois ele vai buscar nós, ele não deixa nós voltar a pé. Né? Ah, não deixa, porque é o do sol quente. Todo dia, quando eu chego, ele tá sentado. Tem um casaldão, acho que a senhora não conhece, eu não sei se conhece. A gente vai daqui pra lá, bem antes de chegar na igreja, tem um calçadão que sobe que vai na casa da outra cunhada, irmã Antônia.
Aí ali ele chega ali, deixa o carro e senta na calçada esperando nós. Todo domingo ele vai buscar nós. Ah, isso não tem um domingo. E eu não gosto, eu quero vir a pé, mas não deixa. Ele é cuidadoso com vocês, né? Eu falei pro seu Chico, é um só, mas se eu tivesse uns 10, depende de fazer o que ele faz. Ô, Dona Maria e o seu Antônio, a gente queria fazer uma entrevista com vocês, pra vocês contarem um pouquinho junto, porque a senhora contou pra mim como que vocês se conheceram, mas eu queria que os dois juntos. Então, outro dia, Dona Maria, a senhora tava falando pra mim que a senhora nunca brigou com o seu Antônio? Nós não. Como que é isso? Eu nunca vi um casal que nunca brigou. O senhor briga? Briga, lógico. Não, eu nunca vi um casal que então, nunca brigou. Então, não sei. Eu tenho que tirar uma receita desse de brigar, porque isso aí eu não sei. A senhora não sabe como que é isso aí? Não, não sei como é. Mas é assim, moço, nunca um quis uma coisa, o outro quis outra coisa? Ah, não. Sempre nós combinamos muito bem, né? É? Sempre vocês querem a mesma coisa? A mesma coisa, é. Puxa, que eu falo, ele concorda, e se ele fala, eu concordo, assim, a nossa vida é assim. Uhum. 53 anos, 53 anos fazer agora. E agora comemos o dia inteiro. Dia 12 de setembro é nosso aniversário de casamento. 12 de setembro? É. Nossa, mas então a senhora precisa passar essa fórmula pro povo, porque é difícil o casal que não tem briga, viu? Mas é mesmo. 53 anos sem brigar? O seu Antônio, quando você ouviu a Dona Maria, se apaixonou na hora? É tudo, tudo. E a gente já gostou, né? Ele é mais tímido que eu, e eu falo muito, ele não fala muito não. A gente já percebeu que a senhora fala mais. Mas como que foi, seu Antônio? Deixa ele falar, Dona Maria, deixa ele falar. Você olhou pra ela e ficou encantada. É a primeira vez, né? O que ela tava fazendo quando você viu ela? Quando ela ficava trabalhando, né? Ela cresceu na roça. Mas o senhor gostou dela por causa da aparência ou porque ela estava trabalhando? Não, é por causa do... Eu acho que já era sorte, né? É sorte? Já era sorte, eu, né? É. Já era sorte. Na hora que... O que o senhor pensou quando o senhor olhou para ela? Gente? O que o senhor pensou quando o senhor viu a Dona Maria? Eu acho... Aí eu, quando eu vi ela, eu achava que já ia dar certo, né? O casamento, né? Uhum. E deu certo mesmo, senhor. Deu, né? E deu certo. Tá também. Dando, né? O senhor já tem 50 e poucos anos junto, né? Em paz, né? É, em paz, né? Em paz. É, 50 e pouco. E a senhora, Dona Maria, o que a senhora pensou quando a senhora viu ele? Qual foi a primeira vez que a senhora viu ele que falou alguma coisa pro seu coração? Ah, eu vi ele e falei, não, esse aí, se der certo, eu vou casar com ele. É? Eu namorei muitos rapazes, mas outro não. A gente via que não ia dar certo. E o que interessou no seu Antônio? O que despertou na senhora? Ah, gostei do jeito dele, né? Já era, a gente via que ele era uma pessoa boa, né? Que a gente conhece a pessoa. Pela primeira vez que eu vi a pessoa, o senhor conhece, você sabe quem é bom e quem não é, o senhor não conhece? Eu conheço. Eu conheço também. Então aí ele foi assim, eu vi e falei, não, isso não, se for sorte, eu quero casar com ele, porque isso não dá certo, né? E ainda a sua mãe ainda... Eu sabia que era ele que ia, porque eu tinha um irmão, que esse o senhor, eu não contei com o senhor, eu tinha um irmão que ele sofria de estado de nervos, né, Tânia? É. E se eu casasse com o outro, eu sabia que não ia ter paciência com ele, e esteve. Nós cuidamos dele 11 anos. Ele casou comigo, né, o meu pai faleceu também, né? E meu pai, que disse, eu não perguntou. Meu pai faleceu na roça. Faísca matou ele. Ah, morreu de raio? É. Aí ficou meu irmão doente, o outro irmão que é pequeno, com 9 anos. E ele cuidou, nós ajudou a cuidar. Agora se fosse outro, acho que não ia ter paciente, né? Ah, então vocês, o começo da vida de vocês foram vocês dois e seus irmãos? Foi. A senhora cuidando como se fossem os filhos de vocês. Nós dois e meu pai e os dois irmãos. Aí quando... Fazia quantos anos eu tinha casado, meu pai faleceu. Nem... Os 21 anos e... 3 anos. Uns 3 anos, né? 3 anos e pouquinho, nós já era casado, que eu tinha os abendidos, ele era novinho. Aí meu pai foi trabalhar, passou aqui, olhou o menino. Falou, deixa eu ver o meu netinho, que ele adorava o menino. Se eu saía assim, ele vinha aqui pegar o menino e levar pra casa dele. Aí ele passou, olhou o menino tudo e falou, filho, hoje 2 horas da tarde eu venho embora. Eu falei, ah, por que o senhor vem embora 2 horas? O senhor nunca veio 2 horas, né? O senhor vinha 5 horas. Ah, hoje eu venho 2 horas. E 2 horas faz com a tua. 2 horas? É. Deu só um trovão, um rebento. Nossa, olha só. Que história, né? Que coisa. É, minha vida é assim, doido. Eu falo, eu tô aqui, é graça de Deus e porque a gente é perseverante na fé, né? Porque tem muita. Não é aquela vida foi maravilha, não. Porque graças a Deus, no casamento é. Porque, mas tem as contrariedades, bastante coisa. Passaram dificuldade. Nossa, dificuldade bastante. Thank you.
assim, né, Chico? Vivia da terra, né? Hoje que tem emprego, antigamente não tinha nada. Antigamente não tinha emprego. Antigamente era roça, né, Sérgio? Todo mundo na roça. Depois começou todo mundo embora da cidade. Agora todo mundo quer voltar, né? Que... Só fala de voltar pra roça, hoje que a cidade tá em crise, tá problema. Mas antigamente ninguém ia pra cidade, né? Era só roça mesmo. Direto na roça, né? Então, isso é uma coisa. Só não vinha dinheiro, né, Chico? O dinheiro só vinha no fim do ano, como eu falava. Uhum. Plantava uma lavoura de milho, feijão pra vender no fim do ano. Uhum. Aí vinha o dinheirinho, o resto não tinha dinheiro. Passava o ano sem dinheiro. Passava o ano sem dinheiro. Mas a gente era feliz, né? Porque tinha tudo, tinha fartura, não tinha arroz pra você, mas fartura em casa tinha. Feijão, até carochava. De tanto tinha que tinha. Tinha verdura de montar. Porco no isqueiro, tava a lata cheia de lombo. A lata tinha que matar o porco quebrava a perna. Não vendia também, que dentro não vendia porco, ninguém comprava. Ninguém comprava. Todo mundo tinha. Todo mundo tinha. Então era fartura. Você não fala pra filme, acho que a gente era feliz e aí não sabia. A senhora não sabia que era feliz? A gente era feliz, mas levava a vida assim, né? Tanto, é hoje que a gente pensa, a gente era feliz de ter tanta fartura, né? Uhum. A gente é feliz até hoje, graças a Deus, né? Ah, isso que eu ia falar. A felicidade nunca... Não, mas é que eu falo que tempo a gente era feliz, mas não, a gente não importava com felicidade, assim, não, era diferente. Hoje a senhora hoje sabe. A gente sabe o que é felicidade. Ah. É, o problema é isso. Ô, dona Maria, a senhora acha que não dá pra voltar como que era assim antigamente? Ah, não sei, Chico, o povo tá falando que se começar a crer essas coisas, que tem que voltar, o povo tem que voltar tudo pra roça, vai acabar emprego, vai acabar fado. E será que volta daquele jeito? Que o povo agora não trabalha mais, Chico. Quem vai querer trabalhar na roça? Quem vai ter força pra trabalhar, né? Ah, não, acho que não.